Ai, que saudade. Quanto tempo. Saudade sua, sabia? Também, muito. Caramba. Como é que foi de viagem? Foi bem. Foi bem? Você tá bem, tá bonita. Tô, né? Você também tá linda. Vamos, vamos. E aí? Vamos lá. Ih, cara! Que horas você tem que estar de volta aqui no aeroporto? Meu voo é às 11. Aí eu tenho que chegar 2 horas antes. 9 horas, 9:30. Ah, então a gente vai ter muito tempo para conhecer a cidade. Eu lembro daquele dia que você... Lembra que a gente tava junto, aí de repente você escorregou. Teve um tambor que... Fiquei toda machucada aquele dia, tá? Eu, mas eu, cara, eu só consegui olhar com a sua calcinha. O quê? Você tava de calcinha rosa. Como assim, minha calcinha? Eu lembro que rasgou seu vestido, assim. Eu... E eu lá sofrendo e você olhando pra minha calcinha. Ah, você que me agarrou e me deu um beijão depois. Você que me agarrou. Eu tava tranquilo, você foi lá e... Lindo. Você é muito bobo. É, ela tem que vir aqui caminhar às vezes, né? Eu nunca vou esquecer, cara. Quando o Carlinhos falou, caramba, cara, acho que eu vi um vulto. Aí tu já começou, hã? Caramba, é um saci. Você foi o primeiro a sair com ela. Olha o saci! Mas tinha saci. Tinha saci naquele mato meu. Não foi só o Carlinhos que falou. Foi só o Carlinhos. Falou que o saci tava no mato de noite. Luciano, você era muito peidão, Luciano. Você foi o primeiro a correr. Eu lembro que você corria e gritava, o saci. Por que você me deixou? Por que você não veio comigo? Thank you.
Rapidinho já passou, né? Rapidinho. Tempo voa. Porque foi bom, né? É. Tô com fome, tá não? Ai, tô morrendo de fome. Tem que agarrar essa oportunidade, Luciano. Tem que ir. Tem que fazer isso. Eu sou meio medrosa com essas coisas, mas agora eu... Eu vou mesmo. E aí... Seja o que Deus quiser, né? Vai ser bom. Cuidado com os alemães lá. Cuidado com os alemães, que eles são perigosos. Adoram brasileiros. Já pensou se eu casar lá com alguém? Ficar por lá, ter filho. Você quer ter filho? Quero. Também quero.